Todo mundo já está fazendo isso. E você ainda não? Se liga, porque essa é a modificação mais insana do momento. Quer transformar sua moto numa Ferrari? Claro que quer! Quem não quer uma motoca soltando um ronco de respeito, né? A dica é simples. Siga o passo a passo e coloque uma câmera de ar na saída do escapamento. O resultado? Um som digno de uma supermoto, cortando tudo e deixando qualquer um de boca aberta. Vai perder essa? Depois não diz que não avisei. Seus vizinhos vão adorar.